Olá pessoal, Raquel da Educação Canina. Hoje eu tô aqui pra gente falar sobre um tema que eu acho super importante, que muita gente me pergunta, que é como corrigir o seu cachorro de forma efetiva. Eu acho que ainda existe muita dúvida em torno do conceito de correção e punição, quando eles são necessários e como, de fato, pôr isso em prática. Se vocês acompanham meu site, há muito tempo atrás eu escrevi um artigo falando, o título era Quando só energia calma e assertiva não é o suficiente ou não funciona. Eu vou deixar o link aqui na descrição desse vídeo para vocês darem uma olhada. O motivo pelo qual eu fiz esse artigo foi para justamente elaborar em cima da questão das correções. Eu sou uma pessoa super fã de manter sua energia pessoal equilibrada. Eu acho que é muito importante a gente fazer uma viagem de autoconhecimento, principalmente quando a gente tem um cachorro em casa, porque o nosso cachorro realmente é um grande espelho do que a gente demonstra. Então tem muito de você no seu cachorro, tem muito reflexo da sua atitude, do seu momento, do seu lado emocional, do seu grau de equilíbrio no comportamento do seu cachorro. Eu tô 100% por trás desse conceito, eu acho que isso é super real. Porém, existem uma série de hábitos que cães criam ao longo da vida e que para muita gente é muito difícil corrigir ou reverter. Lógico que eu acho que um grande conselho para todo mundo que tem cães que precisam de alguma forma de modificação comportamental é importante revisar hábitos. E vocês vão ver aqui, vocês que assistem meus vídeos no YouTube sabem que eu sempre que me mandam comentários, muitas vezes eu faço essa pergunta de volta para vocês. Quais são os hábitos que vocês têm? O que é que vocês praticam com seus cães todos os dias? É importante a gente ter uma visão geral. Hábito, rotina, relacionamento, tudo isso tem um peso grande. Porém, muitas vezes a gente percebe que existem atitudes e comportamentos específicos de cada cão que são difíceis de controlar apenas com a nossa mudança. Quando você faz uma mudança de roteiro, uma mudança de estrutura, uma mudança de postura, com certeza você vai ver um resultado diferente do seu cachorro. Porém, para muitos casos, você precisa de um pouco mais. E é por isso que o título desse artigo que eu escrevi foi esse, porque só a energia calma e assertiva não é o suficiente. E é por isso que eu sou super fã de ferramentas. Para quem acompanha meu canal, vocês sabem que eu falo abertamente sobre o uso de coleira eletrônica, sobre o uso de prong collar, de enforcadores, enfim, de coisas que muita gente realmente não gosta de falar. Eu falo das ferramentas porque eu acho que elas existem por um motivo claro, para ajudar no processo de educação dos cães, tá? Infelizmente, existe uma conotação muito negativa em relação a ferramentas e todo mundo acha que o cachorro só aprende quando ele gosta de fazer as coisas. E é lógico que um processo de aprendizado tem que ser prazeroso. Eu concordo com esse argumento também. Mas não mostrar o que é errado, na minha visão, é cruel para os cachorros. Uma outra referência que eu acho para vocês, que é importante, eu tenho um vídeo muito legal, chama Quando a Natureza Corrige. Eu acho que esse é um vídeo que vale a pena todos vocês assistirem. Vai ajudar a complementar o que eu vou falar aqui para vocês. Em casos práticos, tá? Eu acho que todos vocês que são profissionais que assistem meu canal e para a galera que está começando a chegar, vocês que são proprietários de cães, muitas das pessoas, aliás, 98% dos casos que eu atendo são casos de modificação comportamental. É muito difícil, vamos falar claramente aqui. Quem tem cachorros calmos e tranquilos, muito provavelmente não vai procurar ajuda profissional. É muito raro isso acontecer. E, infelizmente, ainda é raro acontecer também de clientes chamarem um profissional logo na chegada do cachorro. Até que acontece, tem acontecido até com mais frequência pra mim, eu fico super feliz por isso, mas deveria ser mais. Eu acho que deveria ser um pré-requisito para todas as famílias que têm cachorro ter uma consulta com um profissional antes de pegar o cachorro ou quando esse cachorro chegar. Porque é importante que as pessoas entendam o valor do sim e do não nesse processo. Entender a diferença de como o cachorro se comunica com você e porque muitas vezes, por melhor que seja a sua rotina, por melhor que você prepare o terreno para o seu cachorro ter sucesso usando uma série de marcadores positivos, você vai precisar do outro lado da moeda. Você vai precisar saber corrigir seu cachorro. E eu sei que muita gente tem essa dificuldade justamente aí. Existem pessoas com uma presença muito forte que sabem se impor e elas, por elas, sozinhas, com a linguagem corporal, conseguem um bom resultado com o cachorro. Mas isso não é transferível. E eu acho que esse argumento vale muito para todos vocês que são profissionais, que muitas vezes batem justamente aí nesse muro. O cachorro funciona bem comigo. Quando eu passo para o dono, as coisas não funcionam muito bem. É importante que nós, como profissionais, tenhamos a capacidade de entender que
pessoas têm níveis de energia diferentes, têm presenças diferentes, têm posturas diferentes. E eu acho que é aí onde entra o grande lance de você usar ferramentas no seu treinamento. Essas ferramentas vão servir para ajudar o sucesso desse cachorro na mão de outras pessoas, na mão da família provavelmente também. Eu sou super fã da coleira eletrônica. Quem não conhece o modelo de coleira eletrônica que eu trabalho, da eColor, tem o link aqui nos comentários desse vídeo. Dá sempre uma olhada, gente, na descrição dos vídeos. Eu sempre ponho uma série de links de referências para vocês verem. Dois equipamentos que eu sou super fã. eColor Technologies, as coleiras deles, e a Proncolor da Herm Springer. De novo, as informações estão no link da descrição do vídeo. São dois equipamentos fenomenais, fantásticos, que ajudam incrivelmente vários cães. Seja para você poder fazer correções e direcionar melhor uma caminhada, e seja para você interromper comportamentos indesejados e quebrar de vez com maus hábitos. Muita gente que não entende muito bem, às vezes, o meu diálogo, quando eu falo de uso de punições e correções, eu sempre deixo claro duas coisas. Existem duas esferas. Existe a esfera de obediência, existe a esfera de modificação comportamental. Quando a gente está na esfera de obediência, você vai dedicar mais tempo no processo de aprendizado, porque, de novo, você está ensinando coisas para o seu cachorro novas, coisas que ele não entende ainda. Sentar, deitar, place, ficar, vir até você, andar do seu lado, versus modificação comportamental, que é um elemento primordial para que esses cães sobrevivam nas casas onde eles estão hoje. Muita gente abre mão dos cães por questões de modificação comportamental, e essas questões variam entre latidos excessivos, cães que puxam na guia, cães que pulam em pessoas, cães que atacam visitas, cães que comem cocô, cães que comem tomada, sapatos, etc. Todos esses exemplos que eu acabei de dar aqui são exemplos de hábitos ruins, aonde o cachorro criou esses hábitos porque não foi efetivo, as correções não foram efetivas. Muita gente só diz não para o cachorro. Mas você tem que entender o seguinte, o que que o não representa para o seu cachorro, tá? A palavra não para a gente tem uma conotação. Para o cachorro, ela precisa vir com uma consequência, com peso específico, e é isso que a gente vai falar agora. Então vamos lá, gente. Como criar uma associação com o não? Vamos voltar para a raiz da educação de qualquer cachorro, e a gente entende uma coisa básica. Cachorro não entende a sua língua, ele não intelectualiza da mesma forma que você. É diferente de você falar com uma criança pequena e dizer, olha, quando a gente entrar no estacionamento do shopping, você vai ficar do meu lado, porque se você se soltar de mim, um desses carros pode te machucar. Você vai criar o quê? Um elemento de medo, de atenção, de alerta da criança associada ao carro. Você quer que a criança veja o carro como uma coisa perigosa, que ela tem que se afastar, tá? Isso é natural no processo de aprendizado do ser humano. E isso acontece vocalizando, intelectualizando, dialogando. Coisas que a gente não pode fazer com o cachorro. O seu cachorro, ele aprende por associação também. Da mesma forma que a gente usa a comida do dia para ensinar senta, deita, fica, place, vem, aqui do lado, todas as coisas, isso super a favor. Marcadores são legais e são essenciais para o aprendizado. Marcadores também têm que existir do lado negativo. Um certo grau de medo e alerta para os cachorros é necessário para a sobrevivência. E vocês vão entender isso com clareza no vídeo que eu fiz, que é o nome do vídeo, A Natureza Corrige. Quando a gente falha em criar associação mais clara para a palavra não, que é uma consequência de valor, você falha em mostrar para o cachorro o que é errado. Logo, o errado começa a acontecer com mais frequência e ele vira hábito. Exemplos. Um exemplo mais comum que eu tenho, e eu já vivi isso aqui, pessoalmente. Cachorros que latem para barulhos de campainha, barulhos de hall, barulhos do lado de fora do seu prédio. Acaba sendo um comportamento de estímulos externos que acabam caindo um pouco mais no lado territorial. Quando você fala do ambiente onde o cachorro mora, ele tende a ficar mais alerta naquele espaço. Logo, as coisas que acontecem ao redor desse espaço chamam um pouco mais de atenção e trazem mais esse alerta. Claro que existem exercícios do outro lado que você pode fazer para criar boas associações. Porém, uma vez que o seu cachorro entende os exercícios, ele entende o place, entende que ele tem que dar espaço para a porta, você tem que, em algum momento, mostrar para ele a consequência do não, ou seja, ele latiu para a pessoa que está passando no hall. Qual é a consequência? O que é que acontece quando ele faz isso? Como que você vai criar uma associação negativa para esse comportamento
sem um elemento de correção. E aí é onde eu acho que a coleira eletrônica, na minha opinião, é a melhor ferramenta para você corrigir isso. Você é mais efetivo, você é mais preciso, você consegue naquele exato momento marcar o que o não representa. Então, quando você fala não e aperta o botão estimula o cachorro, depois do não vem uma consequência versus simplesmente falar não, o cachorro continuar com o mesmo comportamento e o não passa a não ter valor nenhum. Porque, ok, você falou não, você até mudou de postura, mas nada aconteceu. Então, por que eu vou parar de latir? Eu quero que vocês entendam, existe essa diferença muito grande no lado de modificação comportamental e obediência. No programa de obediência, você só vai entrar na esfera de correção quando seu cachorro entende o que ele tem que fazer. Mas, normalmente, um programa de obediência não necessariamente vai cobrir quebrar maus hábitos. Muitos desses hábitos vão desaparecer naturalmente porque o processo do programa de obediência é bem legal. E eu não estou falando exclusivamente do meu, tá? De qualquer outro profissional que vai fazer isso. Porém, hábitos domésticos, coisas específicas que o seu cachorro faz que podem eventualmente ser letais, e na minha opinião tem várias delas. Um cachorro que late para outros cães na rua, amanhã pode ser mordido por um outro cachorro. Um cachorro que é impulsivo na guia, pode se machucar, pode ser atropelado, pode se bater em alguém, pode derrubar outra pessoa, pode machucar a própria traqueia com isso. Enfim, a gente está falando aqui de coisas que precisam de uma modificação drástica. Você, às vezes, precisa cortar o mal pela raiz para você começar a abrir espaço para ensinar novos hábitos para o cachorro. Todas essas ferramentas, gente, o que é que elas fazem? Elas vão criar uma sensação momentânea no cachorro para que ele opte por fazer novas escolhas. Na verdade, as ferramentas elas te dão oportunidade, para o animal repensar a escolha dele em cada cenário. Eu acho que isso para muita gente é difícil de entender, mas essa é talvez seja a forma mais clara. Quando você usa, por exemplo, uma prong collar para caminhar, que na minha opinião é a melhor ferramenta que existe para caminhada, apesar dela ter uma imagem grotesca e as pessoas olharem para aquele colar, para aquela coleira e falar: "Ai, que absurdo, nunca vou pôr isso no meu cachorro", ela é a ferramenta mais suave que existe para você se comunicar com seu cachorro na guia. Muito mais suave do que um enforcador, muito mais suave do que uma guia unificada. Ela vai criar uma sensação de pressão muito momentânea e suave naquele momento específico para deixar claro para o cachorro que não, eu não quero isso. Lembrem de usar marcadores verbais. Não basta dizer não, você tem que associar o não a uma consequência de valor. Então, quando vocês lerem um artigo, vocês vão entender que eu toco bastante nesse assunto e eu até vou em mais detalhes. Porque eu vejo que muitas famílias têm dificuldade em dar continuidade a um trabalho que você fez, de repente, com o cachorro. Porque a presença delas é diferente. Então, de novo, a energia, só a energia, muitas vezes não é o suficiente. Porque o cachorro tem que responder, na minha opinião, da mesma forma junto com a família. Claro que um grande trabalho existe com a família, existe um grande trabalho psicológico de preparação para a família mudar de hábitos, mas o momento chave onde essas modificações têm que acontecer e essa consequência de valor tem que vir, ela tem que vir na mesma intensidade do lado da família também. E não é justo a gente exigir que os cachorros só se comportem com as pessoas que tenham a melhor energia. Para cada 10 pessoas, você vai ter talvez um líder e os outros todos vão ser perfis de seguidores. E eu tô falando de humanos, tá, gente? Então é claro que é mais difícil para essas pessoas inserirem uma consequência de valor no contexto de treinamento com seus cães. Então, eu fiz esse vídeo para vocês entenderem melhor e reconsiderarem todo esse preconceito e mito que existe por trás do uso de ferramentas. Eu tenho por experiência própria vários casos onde você vê a relação do cachorro com a família florescer depois que isso fica claro, depois que a família entende como corrigir o cachorro. E aí sim vem uma nova etapa bacana desse processo. É um cachorro que participa mais da família, que curte mais a caminhada, que fica mais à vontade com visitas, que fica melhor no ambiente social, porque ele finalmente entendeu a diferença entre sim e não. Então muita gente me pergunta como corrigir. Se você não tem, se a sua linguagem corporal não é o suficiente, se a sua postura não é o suficiente, se você não consegue fazer essa intervenção só você, opte pelo uso de ferramentas. Elas só vão te ajudar. Se você tiver uma boa orientação, elas vão jogar a seu favor, elas vão ser mais uma arma no seu arsenal para que você tenha mais habilidade de educar seu cachorro, tá?